E aí, gente, tudo bom com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo do canal Fazer Acontecer. E o vídeo de hoje eu estou num lugar diferente, né? Como vocês podem observar, não é o meu cenário. Mas eu estou aqui na casa do Bremer só para gravar a introdução de um vídeo que eu acabei fazendo no sábado, que eu não gravei a introdução nem o final. Então eu vou colocar tudo junto e depois eu só vou cortar. E provavelmente eu vou acabar cortando esse vídeo em três partes para ele não ficar muito grande. Sábado, para quem não sabe, eu fui numa convenção de Teen Wolf chamada Dark Moon Reunion. Foi a segunda edição. E esse ano eu conheci a minha atriz favorita, maravilhosa, Sally Hennig. E então eu fiz um vídeo lá pra vocês verem como foi mais ou menos. Eu não sei legendar e eu também não entendo muito inglês. Então vai ficar meio difícil pra legendar, não é mesmo? Eu não sei. Então espero que vocês consigam entender pelo menos um pouco. E eu espero que vocês gostem do vídeo. Oi, como se chama seus fãs? Ana Lover. Oi, Ana Lovers! Como é que é? Oi, Dreamers, tudo bom? Eu tô com a Ana aqui. Oi, a gente tá na Dark Moon Reunion e a gente vai conhecer a Shelly e a Holland. E daqui a pouco a Aninha vai conhecer o amor da vida dela, a.k.a. Shelly Hennig. E é isso, meninas. Um beijo. Gente, a Aninha vai conhecer a Shelly e eu vou gravar esse momento. Eu não ia mais gravar porque eu tô muito animada, mas ela começou a fazer transição, eu vou canal gravar. Dela, meninas. Por favor.
família B, Qual é o Gabriel? Qual é o Gabriel? Gabriel? Ai, meu Deus, eu vou me agachar. Não, mas fiquei impressionada com a Shelly. Meu Deus, como que começa com ela sem chorar? Gente, eu tô vendo a foto do... Eu tô tremendo na foto do... Tira várias fotos, tá? Amiga, você já tá ciente com o outro. Luísa! Gente, ela é um anjo. Vamos roubar ela? Vamos. Vamos sequestrar a Roland? Vamos, olha. Gente, já tá doendo, meu velho. Thank you.
Malibu. Shelly! Holland, I love you! You're amazing, Holland! You're amazing. I love you so much! I love you so much! I love you! Não se esqueça de deixar seu like, curtir, que é a mesma coisa, mas ok. Compartilhar, comentar aqui embaixo se você não foi, se você foi. Tudo que você quiser, se comenta aqui, eu vou ver se eu consigo ler tudo. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Beijos e até o próximo vídeo.